Confira agora as principais manchetes no plantão Farol de Notícias, direto da redação em sua primeira edição. Primeiro notícia de destaque é sobre o líder do Solidariedade na Assembleia Legislativa de Pernambuco, o deputado Luciano Duque, que está disposto a enfrentar mais uma eleição e lançará seu nome como pré-candidato a prefeito de Serra Talhada em breve. As movimentações neste sentido aumentaram desde a semana passada. Tão logo o ex-deputado Sebastião Oliveira definiu rota de aproximação com o governo Márcio Conrado. E a segunda notícia desta manhã é sobre um caso curioso em São José do Belmonte, Sertão Central. Policiais militares que faziam rondas observaram um homem em atitude suspeita e pararam para a abordagem. Segundo o boletim de ocorrência, o imputado resistiu, afirmando que não iria admitir a ação da polícia militar porque estava de saias. A terceira e última notícia é a menção à importância social do mês da mulher. A Superintendência de Trânsito de Serra Talhada modificou temporariamente a cor azul de uma parte do estacionamento rotativo para lilás. A Zona Lilás tem o objetivo de destinar 20% da receita proveniente da operação do estacionamento rotativo pago para a Secretaria da Mulher do município, sendo aplicada em campanhas de prevenção de violência contra a mulher e apoio à diversidade. Essas e outras informações você acompanha no site faroldenoticias.com.br. E se você gosta desse tipo de conteúdo, deixe seu like e compartilhe.